Pessoal, fazer esse fuxico é facinho demais da conta. A gente vai precisar de dois retalhinhos de 8 centímetros por 4. Aí eu fiz um molde aqui na cartolina, ó, que fica mais fácil. Tá vendo? Faz o molde e corta aí um tanto de retalhinho de 8 por 4 centímetros. Aí a gente junta aqui, ó, direito com direito do tecido. Quem tem máquina, passa a costura à máquina. Quem não tem, vamos costurar aqui à mão, que dá certinho do mesmo jeito. Eu aprendi esse fuxico lá no canal Aventuras de Artesanatos. Aí achei muito legal e vim ensinar aqui para vocês. Ó, é só dar pontinhos à mão, gente, olha. Nem tem que ser perfeitinho, porque não vai aparecer, não se preocupem. Olha. Quem tem máquina, dá para fazer mais rápido, né? Porque põe aí na máquina e costura aquele tanto de uma vez. Mas quem não tem, ó, vai fazendo pontinhos à mão. Até as bonecas grandes, né? Eu tenho muitas alunas que faz à mão, que dirá um fuxiquinho desse. E sabe o que é legal também? Porque quem não tem tecido, com qualquer retalhinho vai conseguir fazer esse fuxico. Porque olha, gente, é retalhinho que não, parece que não dá para aproveitar para mais nada, né? E vai dar para fazer os fuxiquinhos. Ó, arrematei aqui. Agora vamos começar a fuxicar. Vai ficar assim. Aí, o que que a gente faz agora? Ó, junta aqui. Olha aqui o meio, gente, ó, certinho, né? Ó, se vocês cortarem certinho, vai encaixar tudo direitinho, ó. Agora junta aqui as pontas. Dei um nozinho aqui na ponta, ó, que aí fica garantida na ponta da linha. Aí agora é só fazer aqui, ó, pontinho para baixo, pontinho para cima. É igual faço fuxico mesmo, ó. Para baixo, para cima, até o fim. Alinhavei tudo. Aí a gente, ó, aperta aqui. Vamos dar um arremate aqui. E tá quase pronto, hein? Nó, dá pra vocês fazerem fuxico demais. Um dia aí que vocês tirarem pra fazer fuxico, fazer muita coisa, hein? Ficou assim. Dobra aqui, ó. Junta agora as duas partes. E é só dar pontinhos atrás aqui, ó. Pequenininho demais também. Pequenininho demais também. Ó, rapidinho, vocês vão costurar isso aqui, ó. Vai emendar essas duas pontas. Rapidinho, hein? Arrematou. Aí, pra não ficar, eu cortar aqui e não ficar aparecendo a linha, ó, eu vou dar um pontinho aqui pra dentro, ó. Vou trazer essa linha cá pra dentro pra cortar e não ficar pontinha nenhuma lá pra fora. Olha que lindo que fica. Olha, gente, legal, né? Aí, ó, vocês podem colar aqui no meio o que vocês quiserem, olha. Um lacinho pronto. Um botão. Olha como é que fica lindo. É, florzinha de tecido, o que vocês quiserem, gente. Uma pérola, ó, pode costurar essa pérola aqui, pode colar uma meia pérola aqui no meio, o que vocês quiserem. Eu tô apaixonada com essas flores aqui, então vou colar essa flor aqui. Olha que lindo! E rapidinho, né? Olha que tanto de fuxico que eu fiz aqui. Olha, cada um mais lindo que o outro. Olha esse aqui com a borboletinha. E aí, dá pra gente usar isso aqui num tanto de artesanato. Mas vou fazer pra vocês aqui agora um chaveirinho, ó. Olha que rapidinho. Cortei uma fitinha aqui de 21 centímetros. Quem não tiver argolinha, não tem problema. Coloca só a fitinha também. E aí, vocês vão pensando aí outras coisas que dá pra vocês fazerem. Ó, vão achar dois fuxicos igual aqui, ó.
Vou ajeitar aqui. Vou bem agarradinho aqui na ponta essa argola. Quem não tiver argola, gente, não tem problema não. Põe só a fitinha que dá certo também. Na hora que eu acabar de fazer aqui esse chaveiro, eu vou mostrar pra vocês alguns artesanatos que tem aqui no canal que dá pra vocês fazerem usando esses fuxicos. Aí, se você só tinha uns retalhinhos de nada na sua casa, agora você já viu que até com os retalhinhos miudinho, miudinho, dá pra fazer alguma coisa. Manda esse vídeo aqui, ó. Compartilha esse vídeo com aquela sua amiga que tá precisando ganhar din-din. Ou então, com aquela amiga que não tá precisando ganhar din-din, mas tá precisando de fazer uma coisa para alegrar o dia, para doar pras pessoas, né? A gente pode, para presentear. Ó, tem muitas pessoas que fazem para doação, doa os artesanatos para quem precisa, nem asilo, nem creche. Ó, isso aqui é um presentinho que se a gente der um mimo aí, ó, no Natal, olha só, é um mimo. E não custou quase nada, né? Não custou nada, porque até aqui, ó, vocês podem fazer alguma coisa que não seja florzinha. Olha, gente, um chaveirinho. Ó, que coisa mais linda, ó, com retalhinhos que ia pro lixo. Isso aqui é só uma ideia pra vocês, olha. Eu já ensinei esse porta-pano de prata aqui no canal. Aí, ó, em vez de vocês colocarem essas flores, olha só. Se colocar essa flor aqui, ó, esse fuxico, né? Olha que mais lindo que vai ficar, gente. Tá vendo? Dá pra fazer muita coisa. Esse peso de porta aqui, ó, eu fiz com girassol. Mas imagina, ó, se vocês colocarem aqui, olha, um tanto desses fuxicos. Gente, aí é, olha, perna de calça jeans com retalhinhos de fuxico, ó, retalhinhos de tecido que virou fuxico. Olha, olha que lindo, gente. Dá para ganhar dinheiro gastando quase nada. Esse outro aqui, peso de porta, que eu fiz com caixa de leite. Coloquei essas flores, mas vocês podem encher aqui, ó, com esses fuxicos, que vai ficar lindo também. Aqui, ó, é fuxico de florzinha, né? Florzinha de fuxico. Ao invés de fazer as florzinhas, pode colocar aqui, ó, esse tanto de fuxiquinho também. Pode ser de uma cor, assim, de duas cores, tudo igualzinho. Pode ser cada um de uma cor. Olha que lindo que vai ficar. Então, usa a imaginação e vão ganhar din-din, hein? E aqui no canal tem mais um tanto de artesanato assim que vocês podem trocar. Em vez de colocar essa flor aqui, coloca essa. Vai mudando e dá pra ganhar dinheiro com retalhinhos de tecido.